Está no ar o programa Empresários em Destaque. Oferecimento Autoria Semijoias. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um semanário do Empresários em Destaque. Hoje nós estamos aqui com a Daniela Pedraza. É um prazer receber você aqui. Dani, a gente sabe aí de como é concorrida a sua agenda, né? Eu tô esperando essa brecha aí, tem quase 2 meses, gente. Seja muito bem-vinda. Olá, obrigada. Eu que agradeço. Você sabe o quanto é um prazer também te ver, estar com você. Conheci você faz há um tempo e a gente teve muita sintonia. Eu falo que semelhante atrai semelhante. Então é uma delícia, eu que tenho que agradecer. É uma satisfação, já são 10 anos de história. Nossa! O tempo passa muito rápido, exatamente. Daniela, hoje você é uma estrategista de imagem, né? E eu queria que você explicasse, né, pra gente, assim, pro pessoal entender direitinho, como que isso aconteceu na sua vida. Como que a Dan nasceu, de onde ela é, de onde ela veio, como que é a sua família hoje? Olha, eu nasci em Santa Bárbara, minha família é uma família tradicional de Santa Bárbara, só saí de Santa Bárbara para quando eu casei, em 2008, desde 2008 eu moro em Piracicaba, e a minha vida profissional sempre foi fora de Santa Bárbara. Trabalhei em Americana, trabalhei em Limeira, em Sumaré, muito tempo em Campinas, sempre na área da publicidade, fui fazer especialização em marketing, mas chegou um momento que eu senti falta de trazer um benefício direto para as pessoas e não indiretamente, como era a publicidade. E daí eu comecei a pesquisar, a enxergar as pessoas de sucesso ou celebridades, como que elas se vestiam, que comportamento que elas tinham, e passei a olhá-las como um produto. Para mim é um produto que também está na vitrine, afinal de contas elas têm que se vender. E por experiências pessoais minhas também, em situações, eu percebia o quanto o meu externo estava refletindo o meu interno. As fases da vida que têm altos e baixos. Sim. E daí eu comecei a pesquisar, não tinha ainda aqui no Brasil, consegui uma minha professora tinha acabado de vir de Londres, isso eu estou falando em 2009, fiz o curso de consultoria de imagem, e comecei a atender como consultora de imagem. Nesse período, logo um ano, eu engravidei. E foi quando eu soube que eu estava grávida, foi no dia que eu fui assinar o contrato de responsável pelas produções de moda das revistas do Liberal. Enfim, eu me abri com a editora e ela me acolheu muito bem. Eu fiquei durante 4 anos lá, responsável pelos styles das revistas. E era um trabalho que eu amava, porque ela me dava toda a liberdade, eu conseguia colocar minha criatividade e ela aceitava toda a minha loucura, digamos assim. Pensamento fora da caixa, né? Pensamento fora da caixa. Em paralelo, eu atendi em agência de publicidade. Não conseguia... Eu falo até hoje, né? Que eu saí da publicidade, mas a publicidade não saiu de mim. Eu sei como é. Tá no DNA, né? Tá no DNA. E eu passei a fazer as produções de moda, atender clientes, atender agências, sempre fui ter várias funções ao mesmo tempo. Em 2017, eu fui convidada para dar uma aula no MBA em Marketing da Unimep. Ah, que legal! Sobre imagem profissional, porque eu não conseguia desvincular a consultoria de imagem com marketing e ver
a imagem pessoal, sim, como uma ferramenta de comunicação. Então, esse lado meu, que eu sempre trabalhei muito a imagem profissional, qual a imagem que você quer falar, passar, porque a imagem, para mim, fala muito de você. Eu era convidada para dar aula de imagem profissional. E a primeira vez foi na Unimap. E eu brinco que foi nessa hora que o bicho de dar aula me picou. Gostou? Fiquei apaixonada. Isso em 2017. Em 2018, eu criei meu próprio método, sim, de ensino. Cheguei a dar curso presencial. Montei turmas, no curso, na turmas presencial. E continuava atendendo na área da publicidade. E daí veio a pandemia. Que impactou muito, muito assim, os nossos negócios, impactou muito a nossa família, no lado profissional, como no lado pessoal também. Psicológico, eu tinha, também, né? Tinha aulas marcadas e tudo, cursos marcados e foram cancelados. Cheguei a trazer esse curso que eu tinha presencial para o online. Para poder continuar trabalhando também? Trabalhando, sim. Comecei atendendo individualmente, depois eu montei cursos. Só que daí em 2021, que eu acho que foi o boom da pandemia, apertou muito para nós. E daí eu tive que dar um passo para trás. E hoje eu entendo que quando às vezes a gente dá um passo para trás, a gente dá dois e três. É para pegar impulso. Mas num momento da situação muito difícil. Sim. E eu tive que ir numa situação de emergência e ir para as empresas da família. E eu fui assumir todo o RH da empresa, sempre trabalhando com gente. Eu preciso trabalhar com gente. Eu gosto das pessoas. Eu gosto de relacionamento. Eu preciso entender as pessoas. E hoje, atualmente, eu tenho uma empresa no meu nome, na área de peças plásticas, injeção plástica, e eu sou professora, não deixei de ser professora. Eu tenho o meu curso online e consigo atender aí o Brasil inteiro, consigo atender, até tive alunas até do exterior, e é a minha paixão. O online te permite isso, né? A barreira geográfica cai. Porque o online você chegou em qualquer lugar. Desde que a pessoa tem internet, você vai conseguir fazer o seu trabalho. Muito legal, Daniela. E uma coisa que eu não posso deixar de observar, porque toda mulher que eu trago aqui tem uma história muito em comum com a maternidade. Com a maternidade. A maternidade, ela acaba sendo um divisor de águas aí na vida da mulher. E é sempre um impulso para frente. Eu não vi nenhum case aqui, sim, de mulheres que falou, sim, engravidei e parei. Não, pelo contrário. Foi dali pra frente que eu me mexi, que eu tive que ver que eu dava conta, que eu tive que assumir outras responsabilidades, né? Você tá contando aqui pra gente que é super multifacetada, né? Fez um monte de coisas juntos, assumiu um desafio que foi da aula, né? E tirou de letra. Agora, Dani, eu queria que você contasse pra gente o seguinte: o que exatamente faz um estrategista de imagem? Olha, que é uma palavra assim grande, né? E acho que nem todo mundo tem a noção do peso que isso tem. Sim. A minha bagagem em marketing faz com que eu veja a imagem como uma ferramenta de comunicação não verbal. E também em 2017 eu fiz uma especialização sobre psicologia da autoimagem. E porque psicologia foi minha segunda opção na faculdade, né? Antes da publicidade, é um outro assunto que eu adoro. Então eu percebi que o quanto de autoconhecimento, quanto você, novamente a história, exterioriza o seu interno. E para mim, estrategista de imagem é aquela pessoa que vai fazer
você se conhecer melhor e usar, aí aprender a usar a sua imagem ao seu favor. É quase uma terapia. Para mim é uma terapia. Porque você tem que se entender, se aceitar e ver de que forma isso pode agregar para você. Seria isso? Seria. Para mim é uma terapia. As pessoas não têm a noção o quanto você exterioriza o seu estado emocional, a fase que você está passando. É engraçado, Paula, que a gente tem altos e baixos, né? E quando eu estou numa baixa, digamos assim, numa fase baixa, a mãe é mãe, né? Novamente, minha mãe olha para mim e vê pelas roupas que eu estou usando e fala: o que que está acontecendo? O que que está pegando? Então é automático, e eu lembro de situações que eu não tinha esse conhecimento, o quanto eu deixava de lado me vestir de mim mesma, digamos assim. Se escondia. Se escondia. Botava uma máscara que estava tudo bem. Não exteriorizava a minha personalidade, ou não me vestia como uma ferramenta de comunicação. Ah, eu vou numa entrevista de emprego, eu preciso conquistar tal vaga que tem esse perfil, certo? Para ser contratado, esse profissional para ser contratado, quais os tipos de qualidades ele precisa ter? Eu consigo passar isso pela minha imagem. É aqueles 5, 3 segundinhos que toda pessoa rotula a outra e tem a impressão. Nesse assunto que eu queria entrar, porque isso a gente nunca sabe se é um mito, se é verdade, né? Mas eu vou chamar um intervalo rapidinho e a gente já volta para entender melhor como é que é esse pré-julgamento aí tão rápido. Estamos apresentando Empresários em Destaque. Agora, 19-3457-5412. WhatsApp 19-99708-5488. Conectando você ao mundo. Tecplustelecom.com.br. Mais de 105 mil pessoas diferentes que ficam bem informadas com notícias em tempo real e informação com credibilidade. Uma média de 12 mil usuários ativos por dia. Portal SB Notícias. Você muito bem informado com as notícias de Santa Bárbara e região. Voltamos a apresentar Empresários em Destaque. Estamos de volta hoje. Nós estamos recebendo aqui a Daniela Pedraza, estrategista de imagem, e ela está explicando para a gente a importância de como a sua imagem fala, né? Tem-se um mito popular aí que são poucos segundos para o nosso cérebro construir a imagem do outro através do visual. Isso é verdade então, Daniela? Nós somos seres visuais, sendo que 80% é baseado na nossa percepção, 50%... é aquele 5, 3 segundinhos de pré-julgamento, 38% do discurso em si, da postura da pessoa, e só 7% do discurso em si. Gente, então, resumindo, né? O conteúdo é só 7%. Quando eu falo isso, as pessoas viram para mim e falam: ah, então você quer dizer que imagem é tudo? Não, imagem não é tudo. Mas se você não tiver uma imagem adequada ao seu conteúdo, à sua qualificação, falando profissionalmente, à sua qualificação, o que você consegue entregar, você vai ter que pedalar para
provar para as outras pessoas o quanto de conteúdo você tem. E o contrário também é muito ruim. Se você tem uma imagem legal e não tem conteúdo, não tem nada de conteúdo, você pode até abrir portas para você, só que você não se mantém. Elas não vão ficar abertas, né? Não. Vai fechar. E eu acho que o contrário que você disse primeiro, né? Passar uma boa imagem, né? Ou não passar uma boa imagem, mas ter um bom conteúdo, deve dar o triplo do trabalho, reconstruir isso. Já que a gente guardou na gavetinha do cérebro que aquela pessoa é X ou Y, porque a análise é muito rápida. Desfazer essa imagem. É, isso seria basicamente quando um artista famoso faz uma caca e vai pra TV usando roupinha branca? Sem maquiagem, todo desmontado. É tipo isso? Há uma decepção, digamos assim. Porque o cara fez uma merda gigantesca. Aí ele vai lá pro Fantástico com aquela cara de Maria Madalena. É isso, basicamente? Tipo, é tentar limpar uma barra? Paulo, vamos trazer para a nossa realidade mais próxima. Imagine você entrar no banco, tem um dinheiro e vai querer aplicar. Uhum. E vai ser atendida por uma gerente de banco, que ela está com o cabelo totalmente colorido, totalmente desconectado, uma roupa totalmente estampada, uma combinação de estampa com outra estampa. Quanto você vai ter de segurança em dar na mão dela o seu dinheirinho, que ela vai aplicá-lo de uma maneira independente rentável. Da qualidade dela, né? Independente da qualidade dela. Ela pode ser uma profissional top, mas a minha leitura... Imagina, a sua leitura vai falar, opa, peraí, será que eu tô fazendo certo? Ou mesmo você indo por indicação, será mesmo que é realmente a pessoa, ela é top como outra pessoa... Já põe em xeque aquela credibilidade, seria isso. Seria tão mais fácil se ela usasse esse, exteriorizasse essa alma dela, porque eu até falo isso para as minhas alunas, né? Que o corpo, eu me preocupo muito com a minha casa, vou comprar um sofá verde, vou pintar a parede de bege, eu fico dentro da minha casa. E o teu corpo? Corpo, os pés da alma. O que é a sua alma? Então você tem que olhar ele de uma outra maneira. Então tá, ela tem que ter a consciência e trazer isso para o racional, que quando ela quer aflorar a alma dela, que é totalmente criativa, que é totalmente diversificada, que ela tem esse lado artístico, nos finais de semana ou em outros horários, que felizmente ou infelizmente ela tem um cargo, que ela trabalha em uma instituição que está comprando 8 horas ou mais horas do dia dela, está pagando, que ela tem que exercer aquela função. E existe a possibilidade dela manter, se expressar, né, da forma que ela é, de maneira mais comedida? Com certeza. Pode ter um cabelo colorido com outra vestimenta, por exemplo? Com certeza, Paula. É longe daqueles programas sensacionalistas, digamos assim, né? Então, para ela ser uma gerente de banco, ela precisa usar terninho preto com camisa branca. Cara, ela não vai sustentar essa imagem. Não tem a ver com a alma dela. Então, ela tem esse lado criativo, mas ela deve ter um outro estilo que ela precisa trazer para o racional e ter consciência disso. Peraí, durante a semana, na hora que eu estou no banco, fazendo a minha função de gerente, eu vou ter que pegar leve. Tá. Então, eu vou ter que ir mais calminha, digamos assim. Ela tá no final de semana dela, tá com o marido dela, tá com a família dela, ela vai pro bar dela, ela vai passear, ela é ela. Aí pode ser o que ela quiser. Entendi. E, Daniela, como que é a rotina do consultor de imagem, do estrategista de imagem? Como que funciona, assim? Como que é a sua rotina profissional dentro dessa área?
Olha, hoje minha rotina é louca, né? Eu fico me dividindo entre empresária, entre esposa, entre mãe, entre professora. Então, hoje, eu não atendo individualmente. Só grupos? Só grupos. Tá. Hoje eu dou aula online, fecho grupos e ou sou convidada para dar aula em universidades. Mas, então eu tenho que encaixar hoje, eu criei um método, né, que chama hoje o método Ser. Então eu encaixo, bloqueio a agenda, que eu tenho aulas online ao vivo comigo, né, plataforma. Então esse horário é dedicado totalmente às minhas alunas, digamos assim. E tá. Fora que você tem um contato dia a dia com elas via online. Surgiu uma dúvida, alguma questão pendente, sempre você vai sanar. É montado um grupo e eu percebi que esse formato em grupo é muito mais satisfatório, muito mais enriquecedor do que o atendimento individual. Pela troca de informação coletiva, eu sim, acho, e né? Quanto mais você entende o outro, você enxerga consegue. O outro, você consegue se enxergar. Então não tem como mesmo separar isso da parte da psicologia, né? Não, Paula, é não muito tem. Intrínseco, né? Você se entender ou admitir que aquilo não é tão legal em você. Olha, para você ter uma ideia, em uma das aulas minhas, a gente faz uma... A gente limpa o que é da aluna, o que são das outras pessoas. Então, eu trabalho com as cinco pessoas que mais convivem com você. A média das cinco pessoas. A média das cinco pessoas. Tá. Então, elas fazem um exercício logo no começo, certo? O que tal pessoa fala, o que tal pessoa fala. Então, é uma limpeza. Que é meu? Por que eu uso isso? Porque eu gosto? Porque a minha mãe sempre me vestiu assim? Ou estou atendendo a demanda do outro, né? Estou atendendo a demanda do outro. Eu vou comentar um case pessoal, né? Claro. A Daniela foi minha professora, por isso que eu sou fã dela. E eu tinha muita dificuldade em usar qualquer peça que remetesse à questão sexy. Então, estampa de onça, eu amava. Só que ela tinha que ser desconstruída, tinha que ser numa tinha que ser num sapato. Eu não conseguia botar um conjunto. E eu lembro de um exercício que você me convidou e falou assim, traz pra mim três peças que você não consegue usar. E foram elas, assim. Duas eu consegui adequar, né, depois e entender como é que eu conseguia fazer aquilo. Usá-las sem ser sexy. Isso, com All Star. Com bota tratorada. Tirar o sexy da peça. Porque eu amava estampa, eu amo estampa, mas aquela acabava me remetendo a um sentimento, sensações que eu não gostava. E uma eu tive que doar, porque a renda realmente não nasceu comigo, não tem como, não vai ter lacinho nas minhas coisas. Mas hoje você entende o porquê que você não Sim. gosta da renda, por que não vai ter lacinho? E até então eu comprava porque achava bonito, porque eu não acho feio. Só que eu falava, gente, por que eu comprei isso? Eu não consigo usar. E botava, e tirava, e botava, e tirava. Tava bota a casaca, tira a casaca, porque não ia. Então foi muito sensacional, foi realmente um divisor de água. E eu entendo isso. Quando a gente tem que se adequar a uma situação, ocasião, né? Pra não impactar tanto as outras pessoas. Usar a sua imagem como uma ferramenta de comunicação. Exatamente. Seja quem é a pessoa que você vai encontrar, ou profissionalmente, ou da família, e tudo bem. Vou assinar um contrato, né? Eu não posso comer comer a camisa de estampa de Kombi com hibisco, entende? Mas depois desse entendimento, que eu consegui adequar e encaixar as coisas num lugar. Né? Você não tem que forçar ninguém a aceitar aquilo que você é. Sim. Só que você também não tem que se esconder do que você é, né? E adequar. E é aquilo que nós estávamos conversando nos bastidores, né, Paula? Eu sou muito prática, sou uma pessoa muito prática. Então, para mim, é simples assim. É simples assim. Quando você traz tudo isso pro seu racional, tudo fica simples. Nossa, mas eu queria vestida desse jeito, mas se eu for vestida assim, eu vou impactar muito
a pessoa que eu vou encontrar. Então, quando você traz para o seu racional que você vai ter que abaixar e mais quietinha e mais comedida, você vai de boa. Você não vai sofrendo. Você não vai e sentar na plateia, como eu chamo, né? Que sentar na plateia nada mais é do que todo mundo já deve ter passado por isso. Você ir sentar, ir no lugar, achar que não está bem vestida, ficar observando as pessoas e só levantar para ir no banheiro e não ver a hora que o evento acabe para você ir embora. Incomodada mesmo, né? Incomodada. Sim. Aí, Daniela, eu queria que você falasse para mim assim, sobre os tipos de estilo pessoal, e agora a gente até entrou um pouco nesse assunto, a importância de saber identificar o seu ou os seus, no caso. O que que isso pode, como isso impacta a vida de uma pessoa? Hoje você está atuando numa área de estratégia, assim, mais para o mercado profissional, né? Para atender profissionais e como eles passarem uma imagem mais profissional para alçar mais negócios, vamos dizer assim, né? Mas na vida de uma pessoa comum, qual a importância de saber quem você é? Em que estilos você se enquadra? Porque tem aí os estilos universais, né? E se você puder explicar um pouquinho, que eu tenho certeza que muita gente não sabe onde está e às vezes fica lá se perguntando por que é que eu sou assim. Por que é que eu sou clássica? Por que é que eu sou romântica? E novamente, né, quando eu fiz psicologia da autoimagem, tudo mudou para mim. E eu enxerguei que não são estilos. Na verdade, são necessidades e intenções. Então, eu parto das minhas alunas para que ela se identifique qual é a sua necessidade, qual é a sua intenção no seu vestir. Porque cada estilo tem a sua necessidade e a sua intenção. E daí, você coloca o rótulo do estilo. Porque ainda as pessoas precisam colocar o rótulo. É a mesma coisa que eu explico o tal do dress code, que todo mundo... Mas e roupa? Passeio? Mas como que eu vou... Calma. É só você ter empatia que você faz o dress code de maneira automática. E para mim, estilo é a mesma coisa. Então, qual é a sua necessidade? Eu tenho necessidade de conforto. Entendi. Qual é a sua intenção? Ah, eu vou em tal evento, eu vou encontrar com os meus amigos de 10 anos da faculdade e eu quero me mostrar que eu tô bem na fita ainda. Então, todo início de aula, eu falo para as minhas alunas, olha, aqui é um ambiente seguro, aqui não tem julgamento, todo mundo tem problema, todo mundo gosta de uma parte do corpo e odeia outra, então aqui está tudo bem, vocês fiquem à vontade. Então, traz para o racional. Eu vou em tal lugar. Eu tenho essa necessidade física, eu tenho essa necessidade emocional, ou eu tenho a intenção. Ah, eu usei esse exemplo, eu quero que os outros me vejam que eu estou ainda bem na fita. Então tá, ela tem, com certeza, ela tem um estilo, ela vai vestida de sexy. Vou para uma entrevista de emprego, numa área... financeira. Quais são as qualidades que eu preciso? Credibilidade, né? Credibilidade, organização. Confiança. Confiança. Eu vou com o cabelo despenteado? Não, eu vou com uma chapa lisa. Eu vou toda engomadinha. Eu vou com uma roupinha certinha no corpo. Ombreirinha. Ombreirinha passadinha. Eu sou organizada. Eu sou racional. Eu me preparei para isso, né? Sinto, é os 5 segundos. Então, no meu método, você vai aprender as ferramentas de comunicação que é baseado de uma maneira racional, são linhas, são formas geométricas, são as cores, que eu vejo as cores como uma ferramenta poderosíssima. Tem a psicologia da cor e sabendo usar isso a seu favor. Simples assim. Entendi. Vamos para mais um intervalo e a gente já volta para entender um pouquinho mais sobre estratégia de imagem.
Estamos apresentando Empresários em Destaque. Na hora de fazer suas compras do dia, da semana e do mês, escolha sempre o Supermercado Balan. Tudo em gêneros alimentícios, higiene, limpeza e utilidades domésticas. Dona de casa sabe que economizar e comprar mais barato é no Supermercado Balan. Aqui você enche o carrinho sem esvaziar o bolso. E atenção, de terça a quinta tem o Hortifruti do Balan Supermercados. Peça pelo WhatsApp 997-62-4724. Balan Supermercados. Mercado, Rua Floriano Peixoto, 855, no centro de Santa Bárbara. Supermercado Balan, presente no seu dia a dia. Qualidade sempre, hoje e amanhã, no Supermercado Balan. Dá prazer e alegria, tomar esportivo todo dia. Esportivo faz bem, bem na minha mesa e na sua também. Esportivo. O refrigerante dos amigos, vem comigo também, refrigerante esportivo. Têxtil Canatiba, o jeans do momento, sinônimo de inovação e sustentabilidade, fabricado com qualidade e tecnologia. Voltamos a apresentar Empresários em Destaque. Estamos de volta, hoje a gente está recebendo a Daniela Pedraza, estrategista de imagem, e ela já contou aqui pra gente a importância de como uma análise, né, pessoal do seu estilo, daquilo que você quer expressar, é importante, inclusive para o seu sucesso profissional. Dani, então realmente a nossa imagem fala. Fala muito, fala total. E sabendo disso, como que a gente contrata os seus serviços? Como que a gente encontra você? Como que funciona o processo? Hoje você falou que não dá mais a consultoria individual. Não. As suas turmas funcionam de quanto em quanto tempo? Conta pra gente onde a gente pode te achar para mudar a nossa vida. Pode fazer contato comigo através da minha mídia social, que vocês vão divulgar aqui. Eu vou começar uma turma agora do Método Ser. Em final de setembro, com as aulas online ao vivo, às quartas-feiras, às 6 horas da tarde. Então, daí as pessoas vão ter em contato comigo. E comecinho de novembro, eu estou lançando um outro método que eu estou desenvolvendo, que é mais para o profissional mesmo, que é mais de brand pessoal. Então, a gente fala de imagem dentro do Método Ser, tem uma aula específica sobre imagem profissional. Mas o Método Soul, que é para sua carreira, ele é específico para profissionais, tá? Então, a gente fala sobre posicionamento profissional, a gente fala sobre os arquétipos, sobre mídia digital. Aí, tô aflorando aí o meu lado marqueteiro aí e publicitário. E claro, de como você se vender, digamos assim, com a sua imagem pessoal. Tá. Você pode dar um spoiler pra gente da diferença entre o método C e o método SOUL? O método C seria pra quem? O método C, ele tem muito mais de autoconhecimento do que o método SOUL. Não que um não tenha autoconhecimento. Eu não consigo desvincular uma coisa da outra, tá? Então, o método ser hoje, que eu vou abrir as turmas agora às quartas, às 6 horas, ele tem muito de autoconhecimento e ele é ideal para aquelas pessoas que têm uma certa insegurança no se vestir. Tá. Tá? Ah, eu não sei se eu estou adequada, eu não sei se isso fica bem para mim. E pessoas que sentem muita falta de identidade, elas não se vestem delas mesmas. São pessoas também que acabam comprando roupas e não usam? Total, isso é o básico, né? É queimar dinheiro, literalmente, né? Queimar dinheiro, porque roupa hoje é um investimento. E às vezes eu investi bem alto. Bem alto para ficar parada, porque depois na loja você gostou,
chega em casa, não tem nada a ver com você. E é aquilo que você falou, né? Hoje eu consigo, hoje vem tudo pro meu racional. É, eu acho lindo. É lindo, pode ser lindo, mas lindo no outro. Não para você. E às vezes você mesmo, né? Não me veio outra palavra para dizer. Você procura a sarna para se coçar. Ah, vai atrás da sua mãe, vai atrás do seu marido, do seu namorado, onde foi. Ah, o que, que você acha que eu ponho? Eu ponho essa com essa, o que, que fica bom? Então, desde a primeira aula, eu faço um pacto com as meninas e falo, olha, daqui para frente, ninguém pergunta nada para ninguém. Não pode perguntar nada para ninguém. Se surgir no meio do processo, ai, mas eu vou ter um casamento, eu vou ter um evento, você vai falar comigo e nós duas vamos decidir. E eu garanto que até o final do processo, você não vai querer perguntar nada para ninguém. E se alguém falar, nossa, mas você vai assim? Não é melhor você trocar a blusa e colocar a branca que vai ficar melhor? Oi? Não, eu vou assim. Tô e você bem. Vai entender o porquê você vai assim. Então, o método C seria para uma pessoa que não tem muito conhecimento, ainda não sabe bem sobre o seu estilo, onde ela se enquadra, né? De qual, dentro daqueles estilos pessoais. Ainda existe aqueles globais lá? As pessoas têm necessidade de serem, de ter rótulos, né? Se inserirem em algum rótulo, grupo. Que eu falei para você, nada mais são do que necessidades e intenções. Tá. E daí eu acabo levando, tá, então vamos chamar agora de clássico, vamos chamar agora de romântico. Eu queria que você explicasse um pouquinho sobre como funcionava esses 7 estilos universais, que muito se falou, porque na internet, se você dá um Google hoje, é para isso que eles vão te direcionar. É o clássico, romântico, o dramático, casual... o expressivo criativo e o natural. Nada mais são do que características, né, de se vestir, por exemplo, o casual, são pessoas que prezam pelo conforto, que buscam roupas que tenham a ver com algo relacionado com esporte, mesmo que elas não praticam nenhum tipo de esporte, mas não abrem mão do conforto. Acima de tudo, estar acima confortável. De tudo. Diferente, por exemplo, de uma pessoa dramática, o exagero do dramático, digamos assim, é um Elton John, vamos supor, que impacta você pela imagem que ele tem. Mas como que eu vejo o dramático? Para mim, eu vejo o dramático, eu vou falar isso, você vai perceber. Nada mais é do que ele se vestir daquele jeito como se fosse uma armadura. Ele é muito sensível por dentro. Ele precisa daquilo lá para ser uma armadura, para ter a distância. Então você consegue ver a sensibilidade dessa pessoa. Aí eu volto novamente no começo que eu falei. São necessidades e intenções. Eu preciso me proteger. Eu vou usar então isso aqui. Eu vou impactar. Sim. Porque assim ninguém vai querer. Ninguém vai querer. Opinar, palpitar, fazer algum comentário que de repente teria liberdade com outra com roupa. Um casual que eu acabei de explicar, por exemplo. Uma pessoa que usa jeans, que usa uma camiseta branca, que usa um tênis, que visualmente é muito mais acessível. Do que o dramático. Do que o dramático. Legal. Muito bacana. Você quer falar o seu arroba pra gente? @DaniPedraza com 2 Z's e 2 A's no final. Então, pessoal, fica aqui essa super oportunidade, né? Eu conheço a Daniela já há 10 anos mesmo. É uma profissional incrível, um ser humano incrível, um coração gigantesco. Tem esse quê de acolhedora de mãe, sabe? E para você que tá em dúvida, para você que precisa se recolocar no mercado de trabalho, para você que tá meio lost sobre quem você é ou aonde você vai, eu acho que ela é o caminho. Já vai seguir ela lá no Instagram, já pergunta para ela aí sobre essas turmas que estão sendo abertas, né? A possibilidade do online hoje te aproxima, de repente, com mais facilidade daquilo que você precisa, né? De um curso.
E, mais uma vez, muito obrigada, Daniela. Pode voltar? Pode voltar. Eu acho que é um assunto muito extenso. Tem muita coisa pra gente falar. Eu tive que enxugar metade aqui da nossa entrevista, porque é um assunto gostoso e muito amplo. É muito além da futilidade de você ter que vestir uma roupinha assim ou assim para agradar alguém, né? É sobre ser você. É sobre o que você pensa, o que você vive, as suas raízes, né? O meio que você cresceu. É um autoconhecimento, Autoconhecimento fantástico e libertador. Libertador. Nunca é o que mais eu mais escuto. É libertador. Você nunca mais vai se incomodar com um comentário externo. Porque você tem autoconfiança. E dúvida naquilo. Se você tá bem vestido ou não tá bem vestida para uma ocasião. Muito obrigada, viu? Volte sempre, a casa é sua. Um super beijo, pessoal. Obrigada. A gente se vê semana que vem. Tchau, tchau.